Nothing more for you. Continua aqui, Boteco do Gustavo Lima, primeiro do ano aqui em Cuiabá, e a presença ilustre do grande Eduardo Costa, que já estava devendo uma visita para Cuiabá, algum tempinho que já não vinha aqui, né? E agora você está aqui para brilhantar ainda mais essa festa do Boteco do Gustavo. Ah, é o primeiro, né? Primeiro Boteco, não poderia ter começado melhor, pelo nosso Mato Grosso, por Cuiabá, a nossa capital mato-grossense. Estou feliz pra caramba, né, de estar iniciando esse projeto aí junto com o Gustavo, junto com os empresários dele, junto com nossos empresários também. E eu tô feliz pra caramba, principalmente porque começou por Cuiabá, né? Cuiabá é uma cidade que gosta de música sertaneja, gosta do que a gente faz. E é a capital do agronegócio do Brasil, né? É verdade. Falei pra você do Christian Ralph, essa parceria, mas tem outros que estão vindo aí. Tem várias parcerias, parceria maravilhosa aí com Gustavo Lima no Boteco. Tem, né, o projeto com o Ralph, que a gente não vai parar de fazer, né, que é o Mitos. Tem muito projeto, cara. Eu tô, esse ano, se eu não parar um pouco, eu vou morrer de trabalhar. É verdade. E você não tem pra dar. Eu queria que você deixasse a mensagem pra galera que curte seu trabalho aqui em Mato Grosso. Você é um cara querido em todo o estado de Mato Grosso. E todo mundo está assistindo agora através da nossa televisão aqui, TV Mato Grosso. Só tem que agradecer. Obrigado, Mato Grosso. Obrigado, Cuiabá. Obrigado a toda essa galera maravilhosa. Você recebe a gente com muito amor, com muito carinho. Um beijo pra vocês. Obrigado, é nóis. Eduardo Costa, esse cara é fera. Humildade e simplicidade é aqui. Continua aqui no Boteco. Primeiro do Gustavo Lima pra você. More for you.